Outros conventos, dia 5 de maio. Parelha do Farofa. Sentaram o segundo lance aqui no morro. Passaram para o Marcelo, informações da pesca. Olha como é que tá. Olha como é que tá essa rede aqui. Ela já chegou em terra. Olha aí. Hoje aí foi bonita aí, Marcelão. Outros conventos, sul de Santa Catarina.